Você sente o negócio tem na boca. A pegada vai. É, vai aí. Vai aquela correndo. Não. Pera aí, segura as pontas aí. Mata, não é possível. Só seguir a quantidade que tiver aí de... Você disse que parou de beber duas horas? Errado. Do outro lado. Anestesiado do outro lado. Aí você pega na pele, velho. Ela é carne. Tá no nervo aí, irmão? Tá. Que porra você tá fazendo aí, rapaz? Ai, meu Deus. Olha lá que você ia jogar. É porque a mulher é mais homem do que homem. E tá sentindo agora? Tô com medo. Não, tem que aproveitar que anestesiou um pouquinho pra terminar de anestesiar tudo.